I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. Carrinho Águas 2019 aqui no Grêmio Náutico União. O Oscar dos supermercados, o Oscar do varejo pela Águas. Eu converso com o Dr. Elton Valdir Laux, gerente comercial da Oderich. Oderich conserva a qualidade. Dr. Elton, nos conte um pouco do sentimento e dimensão de receber esse prêmio. Ah, eu estou muito feliz, é uma honra receber esse prêmio, representando a Conservas Oderich, que é uma empresa que é muito bem conhecida aqui no Rio Grande do Sul, e os produtos são apreciados. E a gente fazer esse trabalho, levando esses produtos de qualidade para o consumidor gaúcho e ser reconhecido pelo supermercadista gaúcho, realmente é muito importante, e eu estou muito feliz. Quando a gente fala em Oderich, a gente fala de tradição. E como continuar no dia a dia do consumidor gaúcho, como trazer qualidade sempre e fazer com que o cliente tenha confiança na marca? A marca já tem uma consolidação no mercado, tá? Mas os desafios para a manutenção da empresa no mercado, acompanhando tendências de mercado, lançando novos produtos, indo buscar alternativas, realmente é muito forte. E a renovação, sempre acompanhando o que está acontecendo no mercado, inovando, buscando algumas coisas diferentes. E mantendo essa proximidade junto com o supermercadista, que também faz com que a empresa e os seus produtos continuem sendo lembrados pelo nosso consumidor. Parabéns ao Oderich, o Oscar do varejo pela Águas. Um agradecimento, Elton, rapidamente aos clientes, consumidores e colaboradores da empresa. Bom, nós temos que realmente agradecer ao supermercadista gaúcho, que além de eu estar sendo agraciado com o prêmio de gerente do ano 2019, a Conservas Oderich também foi agraciada com o prêmio de melhor fornecedor de conservas. De novo, acho que pela sexta vez consecutiva. Então, queremos agradecer aqui ao supermercadista gaúcho a confiança dada à nossa linha de produtos, ao nosso trabalho, ao atendimento dos nossos representantes espalhados pelo Rio Grande do Sul inteiro, pela nossa equipe de retaguarda que nos auxilia muito. Então fica o nosso muito obrigado pelo reconhecimento e a certeza da manutenção do trabalho duro para que a gente volte mais vezes aqui para participar dessa confraternização. Com certeza. Parabéns, Elton, gerente do ano. Parabéns ao Oderich também. Valeu, muito obrigado e obrigado a todos. Presidente dos engenheiros aqui, prestigiando esse grande evento. E também, presidente, o segredo aqui desse grande sucesso, mais uma vez, um ano complicado e a Águas vai na contramão. O segredo, assim, ó, é ter esses amigos próximos a nós, assim, de gêneros, Fê Comércio, todas as entidades querendo o melhor para todos. Então, fim do ano está aí, boas vendas, o consumidor está otimista e os supermercados estão preparados para atender a todos. Esse gênero aqui recebendo elogio de público e prestigiando esse grande, mais uma vez, senhor presidente. Como sempre, sempre ao lado do presidente Longo, nós estamos fazendo a defesa do segmento. Então isso é importante, é como ele disse, é negociar, boas vendas e feliz festa. Aqui, ó, senhor Francisco, o Sindigênero sempre é o irmão gêmeo da Águas. Sim, nós não podemos nos dissociar, nós convivemos juntos. Então um defende o outro e nós defendemos o segmento. É isso aí. Agora, presidente, que evento, presidente. Eu estou emocionado aqui, eu estou mais emocionado que o senhor, presidente. Ah, mas isso é o reflexo da barriga no balcão, reflexo da resposta do consumidor que elegeu essas marcas, essas empresas e essas personalidades. Então, todo dia novos desafios. É mais uma obrigação que a gente tem em retribuir. O presidente Longo é uma liderança que serve de modelo para todos, né? Com certeza, não tenha dúvida disso. É a nossa esperança nacional. É verdade. Então tá aí. Olha só, a palavra do Sindigênero, hein? É isso aí. Aqui, ó, o universo está escutando, hein? É nacional, porque Bento é a capital nacional do vinho, galera. Parabéns, um abraço.